Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a Porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vemos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Reunimos-nos nesta hora de reparação para cumprir esse pedido da Senhora, o pedido de que reparássemos o seu imaculado coração, magoado das mesmas mágoas que magoavam o coração de seu Filho Jesus, magoado pelo nosso sofrimento, pela nossa infidelidade, pelo nosso pecado. Um coração magoado a pedir reparação. As nossas intenções de sempre para celebrarmos, para rezarmos o terço, junta-se hoje uma outra, que é rezar pelo nosso Bispo, Dom António Marto, que o Papa anunciou ao fim desta manhã, em Roma, na Praça de São Pedro, que vai ser criado cardeal no próximo dia 29 de junho. É uma alegria para a Igreja de Leiria Fátima que o seu Bispo seja cardeal, a sair que estamos da celebração jubilosa do jubileu do centenário de Fátima. É uma alegria mais que nos é dada. Nosso Bispo precisa que rezemos por ele, porque será um daqueles a quem o Papa chama a partilhar, a participar da sua solicitude pela Igreja presente no mundo todo. Tenhamos, pois, essa intenção na nossa oração, quer como ação de graças, quer como súplica, como oração por ele. É domingo, contemplamos hoje os mistérios da glória. E o primeiro que contemplamos é a ressurreição de Jesus Cristo. Diz-nos o Evangelho de São João. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, com medo das autoridades judaicas, veio Jesus, pôs-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o peito. Os discípulos encheram-se de alegria por verem o Senhor. E ele voltou a dizer-lhes: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Em seguida, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoardes os pecados ficarão perdoados. Aqueles a quem os retiverdes ficarão retidos. O evangelista João, que, como ouvimos, é capaz de identificar nesta aparição de Jesus na tarde da Páscoa, é capaz de identificar aí o dom do Espírito Santo. Ouvimos: recebei o Espírito Santo. Estamos a viver a solenidade do Pentecostes. É o grande dom da nossa fé, é o Espírito Santo. Somos habitados pelo Espírito Santo. O nosso coração não é uma casa vazia, é uma casa habitada. E quem aí vive é o próprio Espírito de Deus. É o Espírito de Deus que na casa do coração de cada um vive à espera, a chamar cada um a viver também no seu coração, a não viver fora de si, à superfície das coisas, mas a viver dentro de si, a partir desta relação de intimidade com o próprio Deus. É um dom único. O cristianismo é o único que ensina isto sobre Deus, de que somos a habitação do Espírito de Deus. É um dom único que nós porventura não contemplamos o suficiente. Reparar o coração imaculado de Maria, como estamos a fazer,
também nos pede isto, que olhemos para o nosso coração e que compreendamos que o mesmo Espírito que faz imaculado o coração de Maria é esse que faz do nosso coração sua casa e aí nos chama a viver consigo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Na sua dor os homens encontrarão uma pura semente de alegria. O segredo da vida e da esperança ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, aleluia. Ressuscitou, aleluia. O segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Diz-nos São Lucas no seu Evangelho. Depois, Jesus levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu.
A última imagem que os discípulos guardam de Jesus é Jesus a abençoar. Jesus a elevar-se ao céu e a abençoar, como ouvíamos. Abençoou-os e, enquanto os abençoava, elevou-se. É isto que importa reter de Jesus. Jesus, cumprida a sua missão na terra, eleva-se até Deus, volta ao céu, de onde veio, e fica no mundo como bênção. E de cada vez que abençoamos, é Jesus que abençoa. E o gesto da bênção, o que faz é comunicar o Espírito Santo. A bênção de Deus é o Espírito Santo. Hoje é Pentecostes, a bênção de Deus é o Espírito Santo. A bênção comunica o dom do Espírito, porque é o Espírito que faz tudo. É o Espírito que é tudo nos nossos corações. Abramos os nossos corações à bênção do Espírito Santo enquanto contemplamos este mistério da ascensão de Jesus ao céu. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Oh,
os que choravam cessarão o pranto, brilhará novo sol nos corações. Pode o homem cantar o seu triunfo, ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, aleluia. Ressuscitou, aleluia. No terceiro mistério, neste domingo de Pentecostes, contemplamos o Pentecostes, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora reunidos em oração. Diz-nos o livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. Subitamente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde se encontrava. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. O dom do Espírito Santo, aqui figurado nas línguas de fogo, que vinham do alto e pousaram uma sobre cada um deles, sobre cada um dos que estava presente no cenáculo. É importante tomarmos bem consciência e guardarmos bem fundo na consciência este facto. É que o dom do Espírito Santo, sendo um dom à Igreja, é um dom a cada um. É cada um que Deus escolhe. É cada um que Deus ama. É em cada um que Deus habita. É em cada um que se faz presente. Às vezes a vida magoa-nos, dói-nos e sentimos uma solidão muito grande. Deus está dentro. Deus mora dentro. O Espírito Santo é a presença interior de Deus em cada um, de acordo com o que cada um necessita de Deus. O nosso coração não é uma casa vazia, repito. O nosso coração é uma casa de Deus. Aí habita o Espírito. O mesmo que fez imaculado o coração de Maria e que faz do coração de cada um de nós um coração habitado. É grande este dom. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Os que nos duros campos trabalharão, voltarão entre vozes de alegria, já erguendo ao alto os frutos da colheita, ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, aleluia. No quarto mistério contemplamos a Assunção de Nossa Senhora. Diz o livro do Apocalipse: vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra haviam desaparecido e o mar já não existia. E vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, de junto de Deus, bela como uma esposa adornada para seu esposo. Também a Assunção de Nossa Senhora é obra nela do Espírito Santo. Tudo em Maria é obra do Espírito Santo. Como tudo o que é bom e belo na nossa vida é obra do Espírito Santo. O Espírito Santo que nos habita interiormente e interiormente vai inspirando e movendo a beleza e a santidade nas nossas existências. A Assunção de Nossa Senhora diz isso mesmo. É a atestação da presença eficaz do Espírito na sua vida. Tudo nela, por obra do Espírito Santo, foi de tal modo convergente e coincidente com a vontade do Pai. Tudo nela foi de tal modo obediência pura à vontade de Deus, que tudo nela, terminado o período da sua vida terrena, tudo nela se elevou a Deus. É isso que diz este dogma. Também é isso. E para nós interessa-nos isso. Interessa-nos esta certeza de que se deixarmos, se correspondermos, o Espírito Santo eleva a nossa vida toda para Deus. A Assunção de Maria é um convite a acreditarmos que nós próprios somos desde já chamados a viver neste movimento de ascensão ao céu.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Já ninguém viverá sem luz da fé, já ninguém morrerá sem esperança. O que crê em Jesus venceu a morte, ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, aleluia. Ressuscitou, aleluia. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora, Rainha dos Anjos e dos Homens. Diz-nos o Apocalipse: depois apareceu um grande sinal no céu, uma mulher revestida de sol, tendo a lua debaixo de seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. A Senhora de Fátima, diz Lúcia, é a Senhora mais brilhante do que o sol. Tudo em Maria é sol. O sol é talvez um modo bonito e muito aproximado, tanto quanto é possível aproximar-se,
de dizer o que é o Espírito Santo. O Espírito Santo está para a vida como o sol está para a vida. Sem sol morre-se. Sem sol, se tudo escurecesse, não haveria vida. E é assim o Espírito Santo na vida da alma. É o Espírito Santo que nos faz viver, que nos consente viver. Ao olharmos, ao contemplarmos neste mistério a coroação de Nossa Senhora, esta mulher vestida de sol, peçamos ao Senhor que nos dê a graça de nos deixarmos vestir interiormente pelo sol. A gente sabe o que é vestir-se, que é pôr roupa por cima do corpo. O Espírito Santo é de vestir por dentro. Peçamos ao Senhor que nos dê esta sabedoria, esta ciência, a ciência de nos sabermos por dentro, revestidos, o coração revestido do Espírito Santo, o sol da alma. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pai,
Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Rezemos pelo Santo Padre e pelo nosso Bispo, como cardeal associado a ele por um vínculo especial. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos rezar uma outra Ave Maria por aquele peregrino que esta manhã foi atropelado quando vinha a caminho de Fátima, pelos seus que o choram, por aquele outro do mesmo grupo que ficou ferido com gravidade, por todos os que estão envolvidos nesta situação difícil e de grande sofrimento, pela pessoa que fez o atropelamento involuntariamente. Coloquemos este sofrimento todo nas mãos daquela de quem aquele que morreu era peregrino. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E aí, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, nos mostrais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ao clemente, ao piedoso, ao doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E levai daqui, neste dia do Pentecostes, em que vos fizestes peregrinos de Nossa Senhora do Imaculado Coração, levai daqui esta lembrança, a lembrança de que, como o seu coração foi todo ele tecido pelo Espírito Santo, que o fez imaculado, também o Espírito Santo, no coração de cada um, tenta tecer a graça e a paz.
Que a certeza desta habitação íntima do amor, que é o próprio Deus, vos ajude a viverdes cada dia a vossa vida como peregrinos da casa do Pai. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. A 13 de maio, na cova da igreja.